O YouTube oferece uma biblioteca de áudio para download gratuita. Vale a pena conferir. Tem uma variedade relativamente boa. Naturalmente, eu não consegui. Parabéns para você, mas tudo bem, né? Vamos lá. Aqui então a gente escolhe. Eu estou agora no momento na trilha sonora do cinema, mas podemos escolher música tranquila, romântica, vibrante e algumas outras opções. Vamos ver como seria uma música triste. Temos instrumental, bateria, piano, outros instrumentos de corda e também separado por duração. Se o seu vídeo é curtinho ou longo, dê uma olhadinha. E temos aqui também as suas favoritas que estão ali. Agora, por exemplo, ali, essa aqui é uma música popular. Quando a barrinha está azul, ela tem uma boa popularidade. Ali, na estrelinha, marca favoritos e é só ver o que você tem já na sua própria seleção. Vamos dar uma escutadinha, por exemplo. Eu marquei algumas para testar e dá para fazer download direto dos seus favoritos. Bom, eu vou continuar dando mais uma olhadinha. Tenho só duas de momento, mas vamos ver aí. Destaque. Destaque são as mais populares ali, que a galera tá gostando, tá subindo. Na barrinha ali azul que aparece, se é ou não popular, temos ali, esta aqui é uma de rock. Ali. Tem uma boa quantidade ali já, né? Então, confira. Confira que vale a pena dar uma olhadinha. De repente, compensa. Achar alguma coisa fria aí de graça, né? Seu vídeo não ficaria trancado por uma música, né? Então, vamos lá, vale a pena. É só dar uma conferida. Aí, então, por gênero, músicas de feriado, que seriam basicamente só músicas de Natal. Não achei outra ali. Talvez tenha uma perdida no meio, mas vídeo de Natal com musiquinha apropriada vai ficar um vídeo profissional, hein? Ou no celular, né? No próprio computador, afinal, é de graça, tem que aproveitar. Ele está separado, né? Se a música é só instrumental ou se é cantada também. Naturalmente em inglês. Temos também as clássicas, as bem tradicionais, instrumentais, com órgãos, pianos e tudo mais. Então, os conhecidos. Tatararam. E tem bastante. Essas, em caso, são de domínio público para um vídeo de paisagem ficaria ótimo, né? De repente, filma umas flores assim com uma música tradicional, tranquila, ou essas assim mais vigorosas. Para quem gosta também de rock, jazz e essas músicas mais modernas, não precisa escutar Beethoven. Tem outras opções ali, músicas pop. E eu fui na trilha sonora de cinema que tem algumas não muito conhecidas, mas tem. Então vamos ver o que que temos aqui.
Ou então encerrar o vídeo com essa daí. Vai ter uma listinha para você conferir depois. Opa, tá ficando bom. Então, só tem música e efeitos sonoros. Eu tô aguardando. Eu gosto muito de efeito sonoro para colocar em vídeo, que deixa um vídeo muito legal.